Quero mostrar para vocês uma riqueza aqui no Seminário Presbiteriano do Sul, a Bíblia em Braille. Olha que bênção! Olha isso aqui. Aqui o guia de leitura, você pode perceber. E aqui Gênesis, o livro de Gênesis, em Braille. Olha. Que bênção. Que bênção de Deus. A Bíblia em Braille.